Lula foi derrotado na Lava Jato e o povo não esqueceu. Muitas pessoas estão querendo passar pano ou querendo chegar à conclusão de do que aconteceu no dia primeiro. Aí eles tentam através do Lula, né? Porque o Lula falou: Ah, olha, foi muito ruim por causa de sombrio. Ele jogou a culpa em cima do ministro e aí tentou dizer o motivo pelo qual foi um fracasso. Então, por isso o Lula já deu a pista. Todo esquerdalha começa a procurar o motivo pelo qual foi um fracasso. E a verdade é que eles esquecem: eles esquecem que o Lula está envolvido em vários, vários e vários escândalos. Mensalão, pedrolão, foi preso pela Lava Jato, muita coisa suja. O povo brasileiro sofreu demais na mão da esquerda. Milhares e milhares de pessoas perderam o trabalho, desempregado, passaram fome, só desgraça nesse governo de esquerda. Então muitas dessas pessoas esqueceram, porque a mídia fez um trabalho de manipulação gigantesco para fazer com que essas pessoas não lembrassem do que estava acontecendo. Então o Lula ele começou a ter mais popularidade. Começou a ter pessoas que nem gostam dele votando nele, porque as pessoas esqueceram quem Lula era. Até o momento que Lula começou a bater em Israel, a fazer apologia a grupos terroristas, apaixonar-se por Putin, mandar uma carta sigilosa ao Putin. Então, todas essas coisas fizeram com que a população voltasse aqui, aquele. Sentimento antipetismo, as pessoas começaram a despertar e lembrar que, ah, eu não gosto do PT, ah, o PT roubou pra caramba, ah, o PT que fez isso e fez aquilo, então a gente começa a entender o porquê o Lula é tão vazio. Ele não está vazio por causa do ministro, ele não está vazio porque ele não usa a internet, ele não está vazio porque ah, os sindicatos não têm mais dinheiro. Não! O Lula está desesperado porque ele foi derrotado na Lava Jato. As pessoas sabem quem Lula é. As pessoas sabem. E com as cagadas que ele fala, as pessoas despertam e lembram. E agora esse sentimento antipetismo voltou e voltou muito forte. Galera, eu sou o Fábio, se você não deu o seu joinha, dê o seu joinha. Cara, divulga esse vídeo com seu amigo. Vamos alcançar o maior número de pessoas possível para mostrar esse Brasil que em Lula realmente é. E lembrando você que na segunda-feira às 21 horas nós temos uma live exclusiva para membros. Vamos falar um pouco sobre a democracia híbrida, quer dizer, o é uma coisa híbrida, né? A gente vai falar sobre isso. A democracia brasileira é uma democracia híbrida. Que a gente vai conversar sobre isso. Um pequeno estudo que eu fiz. Vou tentar fazer com que vocês entendam o que realmente é isso. E vamos falar de muito mais coisa. O Congresso americano, o que vai acontecer? Uma vez que tudo isso seja feito, seja revelado no Congresso americano. Paulo Figueiredo, jornalista, o cara lá do, do Rumble, mostrar todos os documentos. O que vai acontecer? eu vou mostrar para você amanhã o que vai acontecer você vai ter você vai saber primeiro que todo mundo amanhã não desculpa é segunda-feira às 21 horas torne-se membro se você quiser participar da nossa Live Lula foi derrotado pela lava jato é o que explica a sua falta de povo é constrangedora a tentativa da Imprensa de justificar o fato de Lula ter reunido só 1.600 pessoas em São Paulo <laughs> Ela deixa de lado a grande causa. Olha, eles dizem que a Cusp, nessa universidade aí em São Paulo, a Cusp, eles usaram algum tipo de coisa para contar. Galera, ela é realidade. Desgraça essa aqui. Eu, hein? A realidade é que se você olhar aqui, você pode contar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. É só você ter paciência, você consegue contar tudo, não precisa ter nenhuma máquina, não, robôzinho, nada. É só você contar um por um que dá, tá? É constrangedora a tentativa da imprensa de justificar o fato de Lula ter reunido só 1.600 pessoas. Eu acho que foi muito menos que isso, tá? Por... No ato da campanha antecipada para Guilherme Boulos em São Paulo, supostamente uma comemoração do dia de trabalho. Vá no comentário, diz para mim quantas pessoas você realmente acha que esteve ali. E, cara, o mais engraçado disso tudo é que a meta deles era os 50 mil. Eles fizeram um movimento para ter 50 mil. A meta era 50 mil. E de acordo com o CUSP, eles tiveram 1.600. As explicações, se é que se pode chamar assim, vão, vão desde que vazia, fazia muito calor na capital paulista até a dificuldade dos sindicatos de falarem com a base. <laughs> Por causa do impacto do neoliberalismo entre dirigentes sindicais e trabalhadores, porque essa ideologia desresponsabiliza o Estado da produção do bem-estar e transfere a responsabilidade ao indivíduo, que vai promovê-la da maneira que quer, que puder. Lula foi quem deu a senha, que era preciso encontrar uma desculpa para o fracasso ele disse que o ato foi mal convocado. A responsabilidade foi logo atribuída pelo por seu entorno, ao ministro Secretário-Geral Márcio Macedo, que contra-atacou dizendo que não é papel do governo mobilizar atos. E apontando o dedo para as centrais sindicais, mas coitadas, o que elas podem fazer adiante do impacto do liberalismo? <laughs> Entre os petistas há também quem tenha passado a recomendar que Lula modernize relação entre os trabalhadores, se quiser re, é, recuperar a capacidade de reunir multidões em manifestações das quais ele é a estrela. Que o mundo mudou é só os, é, que o mundo mudou só os petistas não viram. Isso é evidência mais do que forense. Mas não são as grandes mudanças do mundo entre as reais e as fictícias saídas cacholas das cintes político profissão que não existe que são a maior causa da perda da popularidade do Lula. O fator de fundo, aquele que mais importa que a imprensa deixa convenientemente de lado, é que Lula foi derrotado pela Lava Jato, apesar de ter sido solto pelo STF, isso aqui é muito forte, apesar de ter sido solto pelos seus amigos. Ele foi derrotado pelo, pela Lava Jato. Boa parte do povão via em Lula um trabalhador que conseguiu chegar ao poder sem perder a sua essência popular e sem relegar ao terceiro plano a preocupação com os pobres. Com a descoberta pela Lava Jato, do oceano de lama no qual ele submergiu. Lula passou a ser visto por muitos que o admiravam como mais um político, igual a tantos outros, ou até pior, porque nunca se esperou que ele fosse se comportar da maneira que se comportou. A sua retórica, o seu jeito de falar, as suas piadas da mesa de bar, as suas esmolas com o dinheiro público, nada disso embaça mais a visão sobre o verdadeiro Lula. Ele é só outro político antigo. Que arrancou uma vitória eleitoral apertadíssima em 2024. Graças, quer dizer, 2022. Graças aos deméritos do concorrente Jair Bolsonaro. Que o objeto de repulsa e atacado a todos os lados, ainda consegue se vender como novidade que não é para dezenas de milhões de cidadãos. Lula é o sistema. Lula é um passado que insiste em reviver. Se vencer a próxima eleição. Não será porque os brasileiros tenham votado a ter a mesma consideração que tinham por ele até a primeira década deste ano. Será em cima de eventual fraqueza da concorrência. Lula perdeu a empatia, o charme, carisma, capacidade de convencimento, credibilidade. O mundo mudou. Lula permaneceu idêntico, mas como uma caricatura de si próprio porque foi derrotado pela Lava Jato. Que expôs o que ele sempre foi. Olha, uma matéria interessante. Eu sei que esses jornalistas odeiam o Bolsonaro, né? E eles não conseguem falar mal do Lula sem falar do Bolsonaro. Não conseguem falar de nada. O Bolsonaro não sai da boca deles. Porque essas pessoas que atacaram tanto o Bolsonaro, no final do dia. Eles se sentem como um grande babacas, né? Como grande responsável. Você já repararam que muita gente que votou em branco, esse pessoalzinho do, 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 do nojinho estético, que você fala com eles, mas aí, você votou em quem? Você votou em branco? Você votou, não foi votar? Você foi aquele inzentão? Foi. Então você é o culpado, né? Porque o Lula entrou. Cara, isso deixa eles revoltadíssimos. Eles ficam revoltados. Por quê? Porque como eles foram contra o Bolsonaro e o Lula ganhou, eles não querem ter parte nisso. Ele, ele, é como se não, não, não... é Porque eles sabem que cometeram um erro. Você está apontando um erro gigantesco dessa pessoa. Então ninguém gosta de admitir que errou. Então todas as pessoas que votaram em branco, ou seja, apoiaram o Lula, quando você fala aí, ó, graças a vocês, é o que o Lula está falando, o cara fica... Cara, revoltado. Revoltado. Então, essa matéria, tirando essa parte da revolta dele né, com o Bolsonaro, porque por causa dele o Lula também ganhou, é uma matéria interessante. Realmente, a grande mídia, os esquerdistas, eles querem achar o um motivo pelo qual o Lula só teve meia dúzia de gato pingado. Só que a realidade é que o Lula tem meia dúzia de gato pingado, porque o Lula. Todo mundo sabe quem Lula é. E cada cagada que Lula faz, ele desperta na pessoa: ah, caramba, esse é o Lula. É o cara que roubou pra caramba. Ah, esse é o Lula. Então o Lula não tem mais a carisma, Lula não tem mais. Ele é realmente o que essa matéria explica. O Lula já era. Ele não tem popularidade. As pessoas podem até votar no Lula, mas eles sabem. O Lula é um lixo, ele não engana mais ninguém. Tá bom? Então, Deus abençoe todos vocês. Não esqueça que todos os dias às 15 horas nós temos uma live. Nosso canal de live, ele é Fábio Tom. Fábio, meu nome. T-O-N. É o meu nome também, tá? Fábio Tom. E assista às 15 horas. Deus abençoe a todos. Tchau, tchau. Te vejo.